Buraco da morte. Deus, preciso de ajuda. Preciso de ajuda. Tirei já. Ah, me cura! Obrigado. Eu tava sem cooldown da segunda food, né? Acabei de estourar de ML, velho. Só tinha uma food só. Sabia, velho. Caralho. Pô, mano, se eu cair buraco da morte com três tentes, você tem que pular atrás, mano. É sério mesmo? Eu fui pular, os bichos fechou o buraco, velho. Tive que cair do lado da direita, mano. De cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher três requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição. Bot server global adulterado, aberto recentemente. Mapa completo com todos os recursos. Acessos nas mais diversas runs. Sistema de recompensa por level. Divertimento garantido com sua guilda de amigos. E muito mais. Confira tudo em www.globaladulterado.com. Eu bati o tamo, não tava saindo, eu comecei a bater a bot, continuou não saindo, não tava saindo nada. Parou de sair tudo, não tava realando, não tava nada. Vou puxar, hein? Você come a mana. Nossa. Eu dei puxeiro, velho. Da quadrinha, raça ou crash giveaway, né? Toda jogo tá com os drop e a leitura da Boshiki e a do Itaú. Nie wiem, czemu on go nie strapuje wrogą ze mną. Ej! Co ja zrobiłem? Jak ty zrobiłeś to? Kurwa. Morri. Como é que você morreu? Não sei, velho. Como é que você morreu? Não sei como é que morri, velho. Vai começar ou não o bagulho? Bugou, pô. A gente foi teleportar pra sala. Ô, Guida, aí é foda, Guida. Vai, pulando TP. Pula, fudeu, tá? Pulou, fudeu. Pula. Não. Ajuda! Rubinho, vem, Rubinho. Não pula, não. Rubinho, é o seguinte, presta atenção. Morre! Você tinha que prestar atenção, você tem que juntar o Vita aí, o Mimi. Eu tava juntando. Tava juntando? Você tem que esperar eu ir primeiro, Rubinho. O boss é muito forte, pô. E não era o boss ali ainda, tá? Ninguém me explicou nada, cara. Só falou é, então mas no você TP não pula aí. No TP primeiro. Você não pula no TP primeiro. Quer tentar de novo? Sim, vamos de novo. Só queria desanimar a PT dos três tentes. Eu não queria farpar ninguém. No meu entendimento, eu vejo... Quê? Não! Como assim? Ah, você tá trolando, beijo. Caralho! Porra é essa, cara? Cara! Por que o Valente gritou tanto, cara? Acho que tava 17,6, cara! É porque acabou o tanto, velho. Deu 2 horas, mano. Não, mas tinha que. Como? Porra, velho, tinha que dar um carreirão pra você poder começar a brincar com a molecada da rua, mano. Aí tinha aquela brincadeira pé na lata, mano, que você botava, fazia um círculo, chutava a lata e... escondia, era tipo um... pique esconde que tinha que chutar uma lata. Ah, assim, não, velho. Nossa, morreu! Corre, Ganja, corre! Ele deitou, velho.
Caralho, clipa isso daí que eu não vi absolutamente nada, velho. Todo mundo no amarelo. Eu nem vi. Eu usaria o avatar, viu, Yutão? Que eu tô trazendo os bichos tudo exatamente pensando nisso. Você é louco, velho. Debulhou os bichos. Alguém clica isso aí, velho, só pra... Véio. O boneco só leva um tapa, pô. Caralho. O boneco só leva um tapa, que porra é essa, velho? Cadê aqui? Caralho, onde é a Blaze? Faz tempo que eu não faço Blaze. Caralho, Cidinha, muito zoado, véi. Tomou de 100 a 0, velho, ali. Eu não sabia que ia tomar aquilo ali tudo, não. Posso, Deus? Pera. Pode, vai. Um minuto mais. Nossa, 250kk, velho. É, my friend. Dinheiro foi o 120kk. Sim, meu dinheiro, né? Bora caçar, rapaziada. Pegar esse 2k, porra. A few moments later. Aí ele pulou pra upar. Pera. Não veio ainda. Upei. Meu Deus. O que aconteceu aí? Caralho. Menorzinho, você não bota fé. O que, que aconteceu? Olha na live aí. Ele ficou com a T1, cara. Não fiquei, não. Os dois subiram o tire. Os dois subiram o tire? Aham. Uhum. Deixa eu ver. Eu falei que hoje era de... Passa ali pelo campo dos do work. Vai dar bom. Ué? Eita, o que que tá invisível aqui? Ué? Caralho, velho, tem uma pantera aqui, mano. Calma aí. Vou ensinar vocês a domar pantera agora, ó. Primeiro você tira a vida dela, deixa ela na vermelha, daí você bate o item. Tá rosnando pra mim. E... aê, pô! Muito fácil, é isso, gente. Panterinha domada. Tamo junto, galera.